E falando da anatomofisiologia, é importante lembrar também da pressão intratorácica negativa, pessoal. Isso é fisiológico, então a pressão dentro do tórax ela é negativa em relação à pressão atmosférica. Então se forma um vácuo dentro do tórax, tá certo? Então quando a parede torácica se movimenta, ela leva junto os pulmões, porque ali é como se as estruturas estivessem meio que colabadas, estivessem todas juntas, tá? Porque não tem um ar sobrando ali, não tá livre, né? Então isso ajuda nos movimentos de inspiração e expiração. Então, quando o animal tem algum problema no seu diafragma, por exemplo, uma hérnia diafragmática e adentra órgãos ectópicos para dentro do pulmão, isso pode ter problemas na sua respiração, isso pode ter problemas nessa pressão intratorácica negativa, que ela vai estar comprometida. Tá certo, pessoal? Isso, os movimentos respiratórios ficam comprometidos, a capacidade respiratória fica comprometida, tá? Então, isso é também uma parte que a gente vai examinar, vai entender se no animal, até quando a gente faz a necrópsia, né? A gente vai começar fazendo a abertura pela cavidade abdominal ali, para observar se não tem danos ao diafragma, danos à cavidade torácica, porque se tiver algum indício que essa pressão intratorácica negativa ela está comprometida, ela foi perdida, enfim, pode ser um dos indícios para diagnóstico de determinada enfermidade. Uma vez eu fui necropsiar um gato que ele tinha morrido num procedimento anestésico, e quando a gente comecei, fiz a incisão na linha alba ali, estava abrindo pela cavidade abdominal, e quando a gente acessou, já observou que estava o diafragma rompido e o fígado dentro, em cima do pulmão. Então, a capacidade respiratória desse animal, até depois eu conversando com a dona do animal, ela disse que o animal que era mais fraco, mais apático, um animal que cansava muito rápido, então sua capacidade respiratória não era tão eficiente porque ele não conseguia expandir seus pulmões. Então por isso que é muito importante entender a anatomofisiologia, o que é o fisiológico, né, o que que pode ser alterado, o que que acontece quando tem alguma disfunção, né? E lembrar também que a pressão negativa no tórax, ela também é importante porque ela ajuda no retorno do sangue ao coração. Então ela vai ajudar ali, porque o sangue venoso, né, lembrando da fisiologia cardiovascular, ele vem ali pelos grandes vasos, vem a cava caudal, cranial, mas ele vem lento, né? Ele vem com fluxo lento porque está voltando, retornando, né? Não tem uma bomba que está pressionando. E aí essa pressão negativa ajuda com que esse sangue volte para o coração, para que ocorra novamente depois ali a pequena circulação, oxigenação desse sangue para ir para a grande circulação e pelos ramos arteriais, fazer com que toda a oxigenação do corpo e assim sucessivamente. Então é muito importante lembrar também dessa questão da pressão intratorácica negativa. Continuem assistindo às videoaulas do canal, se inscrevam, ativem os sininhos das notificações e fiquem ligados para os próximos conteúdos. Até a próxima aula, pessoal!